Jarbas Abreu é formado em administração de empresas e pós-graduado em psicologia organizacional. Com vasta experiência no foco em alta performance de equipes, Jarbas Abreu chegou a gerenciar várias empresas por onde passou, parte delas no mercado de franquias e multinacionais. Em 2016, Jarbas conhece o processo de coaching e, movido pelo interesse na área, ingressa no curso de formação em coach integral sistemático pela FebraSis. Desde sua formação, já são quase 5 mil horas de atendimento de coaching em seu portfólio, aplicado em empresas, fábricas, indústrias e também de forma individual, por meio de sessões. Jarbas Abreu é especialista em comportamento e monitor de vários cursos da FebraSis, além de fundador do Instituto Coaching Brasil. Em outubro de 2018, lançou seu primeiro livro de autoajuda e orientação comportamental. A obra, com o título Seja Indispensável, teve quase 52 mil exemplares vendidos, consolidando ainda mais o sucesso de sua carreira. Para mim é motivo de alegria, uma honra enorme estar fazendo parte, né, desse projeto magnífico. Eu quero dedicar esse prêmio a Deus, primeiramente, por ter dado a oportunidade de fazer desses últimos 3 anos os melhores anos da minha vida até então. Eu quero agradecer a minha família, meu pai Ayrton, minha mãe Beth, a minha irmã Brena, né, a minha esposa maravilhosa Nívia, meus filhos Nicolas, Anne, né, e principalmente a todos os meus clientes Brasil afora, todos os meus leitores que acompanham a minha cidade natal, a minha cidade que nasci e me criei, né? E eu sendo homenageado num prêmio como hoje, para mim, faz toda a diferença.